Salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos todos. Eu sou o Silvio Luiz e o Mauro Bettini fará os comentários. Silvio Luiz, assim como quando a gente se encontra, não tenha dúvida, quando essas duas equipes estão em campo, vai ser um partidaço. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes antes de começar a nossa transmissão. Hoje iremos acompanhar as emoções de Colômbia e Espanha. Mais um chute! Falcão marcou um golaço! Esse capitão tem a intimidade com a criança. Chama a bola de você. Dá uma olhada o golaço que ele fez. Do jeito que o capitão entrou inspirado, o jogo não vai acabar 1-0 só não. Espanha. Já? Não tem nem 20 minutos de jogo, você já tá perdendo assim o jogo? Pô, peraí, malandrade. Vamos arrumar essa casa aí. Segundo Ibarbo. Que categoria no passe. Hoje tá dando gosto de ver. Desse jeito vai ter goleada, Silvio Luiz. Prepara a garganta. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Calculou mal e acabou errando o passe, né, Silvio? De qualquer forma, realmente não foi uma das melhores bolas enfiadas do jogo, não. Sanches. Está todo mundo correndo em dobro. Olha quanto gol está saindo. Foi dele. Está ficando legal. Será que dá para empatar? Ih, que humilhação do goleirão, hein? Eu, minha mãe, o goleiro, toda a torcida, todo mundo esperava uma bomba. Aí vem o cara e toca por cobertura. Tem mais é que bater pau. A diferença agora é só um gol, hein? É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Passe rasteirinho. Beleza! Chegou o Ibarbo. Se mandando ali pelo lado direito. Saiu aqui pelo meio fim. Silva. Opa! Chega a polícia! Que é isso, meu filho? Vai mandar ele pro hospital, hein? Vai tentar daí. Olha o lance. Onde é que ele vai parar? Gostei dessa bola enfiada por baixo. Estão faltando 15 minutos para o intervalo. Bola com o Falcão. Ninguém tira a bola dele, leva para casa. Sérgio Busquets, Pedro. Sensacional passe. Vai na samba. Bateu pra frente. James Rodrigues. Fez uma assistência. Lindo passe. Olho no lance. Ela foi rasteirinha no cantinho do goleiro. Não ia chegar nela, não. Essa bola rasteira dificulta a vida do goleiro. Bateu muito bem, quase fez. Não conseguiu segurar o goleiro. O esforço até que não foi pequeno. O que é que faltou? Putaria. Ele enfiou a bota lá de longe. Tá certo, tem que arriscar mesmo.
Ele percebeu para onde ia o tiro de meta e fez o corte na hora H. Boa, boa. Para fora a bola. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Pedro foi bem ali pela direita, sim, claro. Mas a rapaziada também agora tem que aparecer para ajudar, senão como é que ele fica? Entramos nos últimos 5 minutos do primeiro tempo. Que golaça! Opa, abriram uma bola lá no meio-fio. A coisa pode ficar boa. Agora você está impedido, neném. Para com isso, hein? E agora, malandro? O que você vai fazer com o neném aí, hein? Vai dar banho nele? Segura-se de nome que ele não vai parar, não, hein? Meteu pelo alto só para confundir a zaga, hein? Silva marcou um golaço. O gol saiu nos acréscimos do primeiro tempo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante... Apita o árbitro no fim do primeiro tempo. Jogo bom, hein? 2-2 por enquanto. Vai dar a saída. Bola com Morata. Passe rasteirinho. Beleza. Silva marcou um golaço. O pessoal veio lá do vestiário com vontade. Mexeram no placar logo depois do intervalo. Alguém precisa avisar a defesa que já recomeçou o jogo. Os caras não voltaram do intervalo e não foi surpresa acabarem tomando o gol. Mas olha só que golaço. Por cobertura, é um dos gols mais bonitos que existe. O goleiro não tinha que ir atrás da bola, tinha que bater palmas para quem faz uma obra de arte como essa. Marcou o segundo gol dele hoje. Eles conseguiram um gol de vantagem. Virar o jogo já conseguiu, agora é administrar esse placar. Subiu no segundo andar. Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Deve ter tido dedo e bronca do técnico no intervalo, porque eles voltaram de outra maneira para a segunda etapa. Tirou o perigo, arrumou a casa e jogando sério. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Isco. Ai, professor, espeta! Foi ele! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Isso, vamos aplaudir de pé esse gol. Lindo, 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 lindo. Futebol é coletivo, mas muitas vezes é o talento individual que faz toda a diferença. Segue o jogo agora com 2 gols de diferença. Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Opa! Inteligente a jogada do moleque. Sanches. Estava esperto no lance, hein, bonitão? Aguilar. Levantou a Mourinho e abriu lá na direita. Bola com o Falcão. Um lançamento comprido ali do lado do campo. James Rodrigues. Rasteirinho, beleza!
Ele estava embaixo da saia dessa vez. Rebateu. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Conseguiram se safar dessa. Mas olha, se continuar assim não vai dar não. Aguilar. Opa, entregou a mercadoria. Legal. Rodrigues fez o passe por entre os zagueiros. Foi uma pintura de gol. Que maravilha! Bonito, malandro. Finalização com classe. Opa, com três gols na frente, já dá pra beijar a viúva. Cutucou e fez um golaço! Não tem coisa mais bonita no futebol que um jogador de categoria, de elegância e inteligência. É pra aplaudir em pé essa jogada. Hoje ele já marcou dois, vem mais por aí, hein? Recomeça a partida com... 3 gols de diferença. Colocou a bola na frente. Sensacional passe. Vai na samba, vai na samba. Santi. Que golaça. Lucerão, eu tô achando esse passe aí comprido demais, hein? Opa, quem vai pegar essa criança aí? Ih, rapaz, mas parece que todo mundo desaprendeu a jogar bola. Que salada que vocês fizeram aí, hein? Meteu o bico lá pra frente. Sensacional o passe. Vai na samba, vai na samba! Aguilar, Jackson Martinez resolveu abrir o jogo. Ih, olha lá o que aconteceu. É espertão esse moleque, hein? Santi fez o passe por entre os zagueiros. Que maravilha de jogada que tá saindo, olha aí. James Rodrigues vai mandar a criança direto pro ataque. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Foi ele! Apita o árbitro no fim da partida.